Batalha Sobrenatural. Cara, enorme aqui, ó. Deixa eu dar uma olhada como é que tá essa câmera aqui. Espero que esteja clareando bem pra vocês aí, tá? Você é louco, é enorme aqui, pessoal. Pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, cara, nem acredito. Fiz uma viagem hiper mega gigante pra chegar até aqui e ver que eu esqueci a lanterna de peito, cara. É justo a lanterna mais forte que eu tenho. Então é o seguinte, tô com essa lanterna de testa aqui. Vamos estar usando ela pra estar chegando lá no local, filmando ali. Certo, cara? Que triste isso aí, pessoal. Vocês não têm noção. Mas espero que vocês curtam, tá? Tá no período da noite aqui, certo? Na fazenda onde foi gravado a novela Rei do Gado, ok? Casa hiper mega bacana, pancada. Não sei se vai estar dando pra ir nas outras ali, mas já conversei aqui com o Rogério, certo? Ele me autorizou de estar voltando aqui, apesar de ser muito longe, pessoal. Mas espero que o mês que vem eu já faça um retorno aqui. Não tenho certeza da data certa, o dia não sei, certo? Mas espero estar fazendo um retorno aqui no local pra filmar os outros lugares. Aliás, pessoal, ele me disse que tem uma casa ali toda enfiada nas árvores, perto de uns bambu ali, cara, que é de difícil acesso, e ele vai estar me guiando até lá da próxima vez, certo? Vou estar pegando o contato dele aqui com certeza na hora que eu for embora, ok? E é isso aí, pessoal, cair para dentro do local aqui, aproveitar a lanterna aqui, porque ainda tem chão aqui de gravação, hein? Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Cara, pena não tá com a minha lanterna de peito aqui, pessoal, que ela dá um foco lá longe, certo? Os cachorros estão aqui, mas já estão um pouco acostumados, espero que não venha estar mordendo aqui, que não é legal, ok? Mas é isso, pessoal, tô com a chave aqui do lugar, certo? Cara, tô quase tirando essa lanterna de testa aqui que eu improvisei aqui pra carregar lá na mão, cara. Vai ser mais fácil. Porque ela corre o risco de cair e quebrar aqui, hein? Cara, tô quase fazendo isso aí, pessoal. Cair, quebrar, ferrou. Já era, não tem outra. Tem outra de testa lá, mas é muito mais fraca. Vou com ela aqui até o momento ali da porta pra eu poder estar abrindo com a chave, que senão...
começando a ver coisas aqui, achei que tinha algo do lado. Trabalhando ela aqui. Já estou aqui próximo à casa aqui. Aí o cachorro já ficou um pouco amigo. E aí? Olha aí. Eu vou estar mostrando aqui, pessoal. Tem as chaminés lá, certo? Cara, bacana. Um local antigo, cara. Tô pisando dentro do buraco aqui, pessoal. Ficar esperto aqui, certo? Mostrar o outro lado também. Isso. Chega! Não! Ah. Que bagunça é essa? Será que os cachorros sentiram aqui, pessoal? Sem mais, eu vou estar entrando aí no local. Dentro aqui e tentar uma comunicação aqui no local, certo, pessoal? Bom, peço licença aqui do local. Está encostando aqui, certo? Totalmente isolado aqui dentro. Escuta. Fiz barulho lá no fundo, pessoal.
Cara, você tá louco. O negócio é chegar num lugar desse aqui, ó. Ah, entrar, escutar barulho lá. Cara, não é legal. Opa. Cara, tem algo aqui, pessoal. Olha isso me arrepiando. Olha isso aqui, ó. Olha isso. Olha isso. Tá enrugando aqui, pessoal. Ó, dá uma olhada. Olha aqui, ó. Cara, dá uma olhada. Chega e enruga o couro aqui, o local, cara. Impressionante. Opa, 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 opa. Existe algo aqui nesse local? Entre em comunicação comigo, eu peço. Se aproxime aqui. Entre em comunicação comigo aqui, eu peço. Escutei algo. Opa, opa, parece que eu parei de um toque aqui. Olha isso, olha isso, olha isso. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Olha isso. Olha o aparelho, a forma que ele... Olha aqui, olha aqui, olha aqui, olha aqui. Olha isso. Dá uma olhada, pessoal. Olha aqui o aparelho. Cara, impressionante, marcando a energia aqui do local. Diga algo aqui pra mim. O porquê da vossa presença aqui nesse local? Tô desligando o aparelho aqui, ok, pessoal? Opa, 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 cara, que sentimento.
Opa, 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 que sentimento horrível, pessoal. Cara, que sentimento horrível. Ui, cara, olha isso, cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, cara. Eu falei pra vocês que eu tava com um sentimento horrível aqui no local. Cara, que o cheiro mudou aqui, pessoal. Cara, que cheiro forte que tá aqui agora. Cara, não consigo nem abrir isso aqui, ó, pra vocês terem uma ideia. Opa, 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 opa. Cara, impressionante isso aqui, pessoal. Opa, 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 opa. Eu sei que voz estás me ouvindo. Se comunique comigo, eu peço. Opa, olha isso. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Dá uma olhada nisso, olha isso. Olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso. Isso, cara, tem um barulho diferenciado aqui, pessoal. Eu sei que vós estáis me ouvindo. Entre em comunicação mentalmente comigo, eu peço. O porquê da vossa
presença aqui nesse local. Cara, aparentava ter visto um rosto aqui agora, pessoal, estranho isso. Cara, olha isso, olha isso, olha isso. Cara, você é louco? Cara, você é louco? Cara, impressionante isso, pessoal. Opa, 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 opa. Cara, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Cara, dá uma olhada nisso, ó. É isso aí, pessoal. Tá finalizando aqui. Cara, cê é louco. Até a próxima. Com mais um Memória Sobrenatural. Tá frio. Eu escutei um barulho muito forte, pessoal. A hora que eu tinha finalizado. Olha isso! Cara, dá uma olhada nisso. Olha isso, olha isso. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Olha isso. Olha isso, pra vocês verem. Olha isso.